Muito bem, muito bem. Opa, pera aí. Muito bem, muito bem. Muito bem. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Professor Roberto, bem, estamos agora fazendo aqui a nossa a nossa aula do meio-dia, almoço com o professor Roberto. Antigamente existia um, o pessoal mais velho vai lembrar, bem mais velho, vai lembrar, almoço com as estrelas, né? E hoje nós estamos fazendo aqui mais uma, mais uma aula preparatória para o Senado Federal e hoje a gente está começando a entrar na verdadeira reta final, né? Porque eu vou trazer para vocês hoje aqui questões de 2022 da FGV, tá? Tava lavando louça lá embaixo, já varri o quintal. O professor Roberto aqui, ele é muito tarefa, tá? Então hoje nós vamos. Deixa eu só colocar aqui. Hoje nós vamos. colocar usado, né? O pessoal na hora do almoço tinha mais pessoas, tinha mais. Hoje tem menos, como diria os corintianos, tem menos gente, né? Vamos lá então. Então hoje nós vamos colocar aqui, deixa eu só colocar aqui o meu, né? Vamos colocar aqui algumas questões que eu retirei da prova da CGU e do TCU, abordando a FGV. E o que é bastante o que é bastante e o que é bastante, é, o que é bastante é, curioso é que essas questões elas são difíceis, só que elas são possíveis de serem respondidas sem ler o texto, tá? Eu estou cada vez mais convencido, eu estou cada vez mais convencido de que o que interessa para a gente é saber como responder as questões e não como ler o texto. Obviamente, que não dá para fazer isso, tá? E a preparação para a prova tem que ser feita com leitura de textos, com, com traduções e assim por diante. Porque, na verdade, é assim que você aprendeu o português. Lembra quando a gente era pequeno, né? Interpretação de texto. Aí a professora dava um texto bem bobinho, a gente lia, tinha que saber a mesma coisa aqui, tá bom? Vamos lá, então. Temos aqui as Blind Answers. As Blind Answers, sempre lembrando que se você estiver aí com alguma coisa aberta em termos de aba de internet, por favor, feche esta bagaça dessas outras abas. Porque, na verdade, o que interessa para a gente aqui agora é focar no nosso texto, tá bom? Vamos lá, Blind Answers No. 5, olha só, Blind number 5, FGV 2022. Então, eu estou aqui com que há de mais atual. Inclusive, ontem, inclusive, ontem eu não vi o texto ainda, mas eu já separei, né? eu entrei no PCI e peguei mais um texto. Da FGV de 2022, esse texto voltado para a área de informática, mas de qualquer maneira eu não, eu não vi as perguntas ainda. Estava muito tarde da noite eu fui dormir. Mas eu peguei esse texto também eu quero ver se existem lá perguntas que possam ser respondidas sem o conhecimento do texto. E aí eu vou trazer para a gente aqui, tá bom? Vamos lá então. Blind answers number five, FGV 2022, ou, se você preferir, 2022. Vamos lá então. Primeira coisa aqui, olha só. E aqui nós temos uma, nós temos uma, uma, uma questão onde nós temos aqui uma pergunta que ele especificamente, ele especificamente, ele pede para você, ele pede para você o conhecimento, ele cobra de você o conhecimento de uma palavra. Vamos lá então. The excerpt, seria a mesma coisa que extract, e seria a mesma coisa que fragment. Que teria a mesma ideia de passage, ou seja, tá? passagem, extrato, ou seja, trecho. Trecho, tá? Ah, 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 quando fala extract, na verdade é trecho, no sentido de. o trecho que ele retirou do texto. Ele já mostra para você que ele retirou do texto, que ele está colocando aspas aqui, tá vendo? Toda vez que ele coloca aspas é porque ele está. Retirando do texto. Retirando do texto. Ok? Então, o que acontece? Quando você se depara com uma questão que está lá com aspas, você já sabe que você tem uma excelente chance, uma grande chance de responder sem conhecer o texto. Tá? Então, olha só. The excerpt, efforts to mitigate the accelerating effects of climate change, third paragraph, indicates that, if effective, the speed of climate change will be. Vamos lá então. Efforts to mitigate the accelerating effects of climate change. Third paragraph indicates that if effective the speed of climate change will be Alternativa A, doubled, resumed, lessened, loosened e unleashed. Vamos lá, tradução desse troço aqui, ó. O trecho, tá? E eu sempre chamo a atenção, eu sempre chamo a atenção dessa palavra exert aqui, ó. Porque se ela tem uma, ela tem uma letra, ela tem uma letra R a mais. Se você esquecer essa letra r parece except. E aí isso pode te dar uma confusão na hora de responder. Tá? Então vamos lá então. Vamos lá então. Uh, o trecho, esforços para mitigar. Então você percebe, você percebe que eles estão cobrando de você a palavra mitigar. E existe a palavra mitigar em português. Muita gente desconhece isso. Lá em, nos anos de 2002, 2003, ou seja, 20 anos atrás. Também caiu esta palavra aqui, ó. Caiu essa. Deixa eu escrever aqui, ó. É, caiu a palavra. Deixa eu trocar de cor aqui, eu não queria escrever em vermelho. Caiu a palavra belligerent. Eu sempre erro. Belligerent tem dois L. Deixa eu ver aqui se belligerent tem dois L. Deixa eu ver. Belligerent. Isso, dois L. Eu estava tava errando. Então, a palavra belligerent belligerent. Tá? Beligerant e corroborate. Então, vamos ter aqui, corroborate, tá? Nessa, corroborate. Nessa ocasião, essas duas palavras apareceram, essas duas palavras apareceram na mesma prova. E eu me assustei, ou pelo menos me surpreendi de forma negativa, que muitas pessoas não sabiam o que era o que era beligerante e o que era corroborar em português. Ou seja, eu não teria colocado essas palavras porque eu conhecia essas palavras, achava que seriam palavras mais ou menos conhecidas do grande público. Só que eh, em aulas presenciais eu vi que muita gente não sabia o que, ela, o, que, o que era beligerante e o que era corroborar. Inclusive eu te faço essa pergunta: você tem ideia do que seja a palavra beligerante? Tá? Se você não sabe, você faz parte de um, de um grupo aí de pessoas que talvez nunca tenha visto essa palavra. Tá? Beligerante quer dizer bélico. Pode ser beligerante, pode ser bélico. Armamentista. Tá? Então, vai que cai um texto falando sobre a guerra do Putin, por exemplo, com a, com a Ucrânia, e parece lá a palavra belligerent. Eu não colocaria porque eu acho que é uma palavra bastante conhecida. Porém, muita gente não conhece. é armamentista. E corroborate é corroborar. Tá? Então, uh, corroborar seria o quê? Seria. É, é, é... Confirmar é, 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 é confirmar, bota como confirmar, né? Olha, é, Fulano. É, nossa, teve um acidente lá na. Vamos supor que você esteja numa empresa. Teve um acidente na sala de caldeiras. então estão, estão acusando Fulano lá de ter, ter tido negligência com relação à segurança. E aí você fala, não, porque Fulano não fechou a porta, sei lá, alguma coisa. eu falo assim: não, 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 não. não. É, ele estava, eu vi ele fechar a porta, eu vi ele trancar e eu vi. O sensor dizer que a porta estava trancada, por exemplo. E aí o outro fala assim, não, eu, eu confirmo, eu corroboro o que foi falado pelo professor Roberto. Então eu corroboro é confirmar. E teve uma prova que falava sobre corroborar e muita gente não sabia. Por que eu estou discorrendo sobre isso? Porque o verbo mitigar nessa pergunta aqui também quer dizer uma palavra muito parecida com o português, que quer dizer reduzir, diminuir. Então, esforços para mitigar, ou seja, para diminuir. Faltou aqui um i diminuir ou reduzir os efeitos acelerados da mudança climática. Aliás, devia estar tudo em negrito. Deixa eu colocar tudo em negrito aqui, tá? Ou seja, é, a palavra mitigar aqui, a palavra mitigar aqui, ela deveria estar o quê? Ela deveria estar como reduzir. Se você desconhece que é reduzir, aí é um problema, não é nem um problema de inglês, é um problema de português, concorda comigo? Tá? Ou seja, saber português muito bem te ajuda no inglês. Então, os trechos, o trecho, esforços para mitigar os efeitos acelerados, né? É, ou, ou se você preferir, acelerantes, né? De mudanças climáticas, terceiro parágrafo, ele está sendo bacana com você aqui, ele está mostrando que é no terceiro parágrafo, então se você tiver alguma dúvida, é capaz de, lendo o terceiro parágrafo, você consiga dirimir, ó, dirimir é outra palavra também, dirimir a sua dúvida, tá? É, geralmente os caras são muito espertos, eles pegam palavras que se você não entende aquela palavra, você não entende o contexto, e não o contrário, o contexto faz você saber a palavra. Existem N, N, N ocasiões em que o contexto, em que o contexto vai te ajudar a saber a palavra sim, tá? Só que eles, o, o pessoal que, que elabora as questões, eles são muito espertos, eles fazem o quê? Eles pegam as palavras, eles pegam as palavras... Que, que, que vão fazer você entender o contexto e pergunta a palavra. Então o contexto não te ajuda muito ou na pior das hipóteses na melhor das hipóteses faz você perder muito tempo. Então o trecho esforço para mitigar os efeitos acelerados das mudanças das, da mudança das mudanças climáticas terceiro parágrafo, tá? Indica que se efetivo, né? Quer dizer que se der resultado, se der resultado, é, a velocidade das mudanças climáticas a, a velocidade das mudanças climáticas será dobrada doubled se é mitigar, se reduzir, não pode ser dobrado. Resumed, retomada. Muito cuidado com essa palavra aqui. O verbo to resume. O verbo to resume, eu vou colocar aqui, vou, vou colocar aqui em vermelho. O verbo to resume não é resumir. Tá? O to resume. Eu sempre repito isso: é retomar, ou reassumir. Tá? E o verbo to summarize. É que quer dizer é que quer dizer resumir, tá? Sumarizar. Vamos lá então. Então seria resumed, mas está errado também porque não é resumido, não é não é retomar. Seria lessened, diminuída, loosened, afrouxada e unlist libertada, tá? Veja aqui, é, é, você tem aqui você tem aqui a alternativa correta é a C. Ela foi reduzida muita gente pode achar que pode ter sido afrouxada a velocidade né, os efeitos né, a velocidade será afrouxada só que não se usa e aí é uma questão de conhecimento de vocabulário né, conhecimento de, de utilização do idioma não se usa a loosend a, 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 a palavra afrouxar tá? ela pode até ser utilizada de forma metafórica em português em inglês afrouxar é quando está uma camisa muito apertada você dá tá, uma afrouxada tá? quando você tem um cinto dá uma afrouxada, você tem, sei lá, uma amarração de alguma coisa na empresa, na indústria tal, numa obra, dá uma afrouxada, não é reduzir, velocidade não se afrouxa, reduz, velocidade se reduz, tá? Ou seja, seria lessened, que teria a mesma ideia de slow down, tá? Slow down também é desacelerar, no caso aqui seria slowed down, né, no passado, Perfeito? Então, essa daqui não sei se foi CGU, se foi da CGU ou se foi do TCU, mas é uma pergunta de 2022 da FGV. Tá? Então, não tem como você não falar que nós estamos aqui fazendo a coisa mais atual possível. Vamos lá. Próximo. The function of the extract, that is, risks associated, associated with how organizations operate in respect to the impact on the world around them. Fourth paragraph is to indicate. Expected results. Add contrasting information. C. Anticipate possible outcomes. D. Clarify the previous statement. E, e. Provide an alternative argument. O que ele quer dizer olha só. A função do trecho. Extrato ou trecho. Tá? E de este. Esse IE que está aí, ele coincidentemente virou I de isto. E ede é, mas na verdade ele vem do latim que é ID est salvo engano. Que quer dizer, isto é, é a mesma coisa. Mas graças a Deus acabou ficando, acabou, ah, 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 acabou ficando igual ao português. ok Então olha só, isto é, riscos associados à forma com, como as organizações operam em relação ao, ao seu impacto no mundo ao seu redor, no quarto parágrafo. Então, veja bem: ele está dizendo o que aqui? Isto é. E se isto é, tem a mesma ideia de. For example. Tem a mesma ideia de. For instance. Tem a mesma ideia de namely. Namely, marca aí: quer dizer a saber. Ó, name é nome. Tá? E o namely seria a saber. Em português de Portugal, uma vez eu me deparei com os textos de português de Portugal e aparecia muito a palavra nominalmente, que é a tradução literal de namely, nominalmente. Então, nominalmente é como os portugueses falam. Se você for a um dicionário, eu até colocaria no Google, eu não coloquei isso no Google, deixa eu colocar no Google aqui rapidinho. Se você coloca no Google Translator, que eu particularmente não, não uso esse troço, eu não gosto desse troço, tá? Deixa eu ver como é que ele, é que ele traduz namely. Tá? Deixa eu ver aqui, em inglês para português, né? Vou botar aqui para português, né? Vamos ver aqui então, vamos ver, então, vamos ver aqui então, beleza? Vamos lá então. Namely, o que, que ele fala aqui? Ó? Namely. Ixi, pra... Namely. Nomenamente, olha só, ele, ele traduz como nomenamente. Um lixo a tradução, né? Se você colocar no Google Translator nomenamente, é, namely, vai aparecer, ah não, pera, nem, me... nem, ah não, botei um N aqui, mas pera, vamos ver aqui, é nomeadamente, aparece nomeadamente, um lixo, um lixo, desculpa, mas para mim o, o, o GT, o Google Translator, o GT é um lixo, tá, não, não se acostume com ele. No caso aqui seria, por exemplo, nem, tá, ou talvez até você poderia colocar como such as, such as, que quer dizer tal como ou tais como. Eu aproveitei aqui, eu aproveitei aqui o ensejo, para mostrar para você algumas alguma algumas como é que chama alguns uh, sinônimos para você aprender também então veja se eu coloco assim a função do, do, do trecho né isto é riscos associados à forma como as organizações operam no quarto parágrafo veja esse isto é o que indica resultados esperados até por esses sinônimos que eu estou colocando não é, é por exemplo tá né? adicionar informações contrastantes não é o, o fato de ser contrastantes antecipar né? esse antecipar você pode trazer também como prever em outras provas já caiu a palavra já caiu a palavra já caiu a palavra, uh, uh, já caiu a palavra como prever como prever tá ou melhor é, possíveis resultados não é isto é não é isso esclarecer a declaração anterior ou fornecer um argumento alternativo. Ora, quando você fala isto é, você está esclarecendo a afirmativa anterior, tá? Como se como se você tivesse né? dando um exemplo, né? Fala, Olha, nós vamos o nosso projeto, né? o nosso curso aqui vai ser dado assim, assim assado, tá? É, isto é, a gente procura fazer tal, o, isto é, ele será dado assado, assado assim, né? Ou seja, o nosso curso será dado através de textos e vocabulário e também com retas finais. Isto é, nós vamos uh, passar para você o melhor material e a melhor preparação para você passar na prova. E se isto é, eu estou esclarecendo, eu estou ratificando, tá? Pode ser essas duas formas. Ou vez exemplificando, tá? Mas as outras não, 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 não dá para você responder as outras. Veja que uh, eu sempre falo que a prova de concurso público, ela não é feita para selecionar pessoas inteligentes. Aliás, se você chegar no Google, escreve no Google, escreve no Google, Tá? Escreve no Google assim, ó. Vai, vai no Google depois da aula, escreve assim ó. G1, sim G1, depois escreve assim Roberto Vetter, Roberto Vetter, que é meu nome, Roberto Vetter, e coloca concursos públicos. Você vai se deparar com um vídeo que está desde 2012 na, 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 na web, lá. eu vou até colocar aqui no Google. Para ver se precisa de tudo isso e você vai você vai perceber você vai perceber que que, que você tem você tem você tem ó G1 uh, Roberto Beto. você vai ter uma reportagem que eu dei lá uma entrevista entrevista tá é, sobre concurso público. Você pode colocar somente Roberto Vetter e G1 Roberto Vetter. não só botar tudo aqui. Vai aparecer lá uma entrevista e nessa entrevista eu falo que a prova de concurso público ela é difícil não para selecionar pessoas espertas, mas para selecionar pessoas, não não é para selecionar pessoas inteligentes, mas para selecionar pessoas espertas. E ao, e aí deu um buchiche depois, teve gente que falou que eu estava sendo é, preconceituoso, que é, tem que ser espertinho e tal. Não, porque na verdade uma pessoa esperta, ela é uma pessoa inteligente. Eu troco a palavra hoje esperta por sagaz. E uma pessoa sagaz é inteligente, mas uma pessoa inteligente não necessariamente é sagaz. Quanta gente é sagaz, é esperta, tá? E se percebe uma pessoa sagaz, esperta, é inteligente. Mas você vê muita pessoa inteligente, mas não tem rapidez de raciocínio, não consegue responder questões rapidamente, não consegue resolver problemas rapidamente. Então, isso daí é a diferença de concurso público. Voltando aqui agora, olha só. Número 23. Número 23. Eu vou até colocar aqui, ó o link dessa reportagem minha eu acho que eles eu acho que eles que eles deixam vou colocar olha só o link da reportagem tá vou colocar aqui no nosso chat vou colocar aqui no nosso chat quem tiver interesse em me ver eu estou uns 30 quilos mais gordo lá eu estou acho que nem acho que não dá para não dá para copiar agora. deixa eu ver aqui acho que não dá não dá, dá para copiar o link deixa eu ver aqui vamos ver aqui vamos ver se dá para copiar o link bom de qualquer maneira de qualquer maneira Olha, Não. Fica quieto. Fica quieto. Então, olha só, eu vou ver se eu consigo aqui colocar no chat aqui, eu coloquei, vamos ver se vai aceitar, aceitou, vamos ver, vamos ver se aceita, copiei, olha só. Número 23, the, oh, deixei o, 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 o link no chat aí, tá, no chat, vamos lá então, continuando aqui então, continuando aqui então. The sentence that best expresses the idea that parties involved in administration should follow a similar orientation, Yeah, it was Internal audit uh, can, uh, can can and should play a significant role in an uh, organization's ESG journey. B. Strong governance over ESG, as with effective governance overall, requires alignment among the principal players. C. These movements have enhanced awareness of how all organizations impact, influence, and interact with society and the environment. D. This broad risk category, category includes areas that are dynamic and often uh, driven by factors that can be difficult to measure objectively. E. e pressure is being affected. Uh, pressure is being affected increasingly in executive performance. E eu acho que você notou que os caras forçaram a amizade, forçaram a barra e colocaram uma série de. Uh, um, Uma série de palavras dificílimas. Os caras não valem nada, tá? Então veja só o que acontece aqui, olha só. A sentença que melhor expressa a ideia. Então você vai perceber que mesmo desconhecendo, mesmo que desconhecendo, ah, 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 mesmo que desconhecendo, mesmo que desconhecendo ah, o assunto, você consegue responder. Então, olha só, a ideia. Então, a sentença que melhor expressa, tá? Que ideia? A ideia é de que as partes envolvidas na administração devem seguir uma orientação semelhante. Então você precisa achar uma dessas sentenças onde ela fala que as partes envolvidas na administração devem seguir uma orientação semelhante, tá bom? Só como curiosidade, esse ESG é uma das coisas mais modernas que existe aí. Esse E é de environment, que é meio ambiente. O S é de social, que é de parte social. E o G é de governance, quer é dizer administração. Governance, administração, governança. Tá? Ou seja, ou então gestão. Ou então gestão. Tá bom? Muito bem. Vamos lá. A alternativa A. a auditoria interna. Agora a tradução dos, dos, dos nossos trechos aí. A auditoria interna pode e deve desempenhar um papel significativo na jornada. ESG de uma organização. Tá. Não, está nada, é, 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 não está dizendo nada. Não está dizendo nada, não está dizendo nada que as partes envolvidas na organização devem seguir uma orientação semelhante. Então, essa está fora, essa está fora. Vamos começar. De, deixa eu ir para E, vamos começar da E para baixo. tá? É, eu, eu comecei A, mas eu queria começar E. A. a letra E, vamos, vamos para a alternativa E. A pressão está se referindo cada vez mais no desempenho executivo. Não tem nada a ver em partes envolvidas na administração que devem seguir uma orientação semelhante. Ou seja, nós estamos procurando essa informação. Isso não tem nada a ver. Letra D. É, esta ampla categoria de risco inclui áreas dinâmicas e muitas vezes impulsionadas por fatores que podem ser difíceis de medir objetivamente. Também não tem nada a ver com o que a pergunta está cobrando, com o que a pergunta está solicitando. Letra C. Esses movimentos têm aumentado a conscientização. Sobre como todas as organizações impactam, influenciam, interagem com a sociedade e o meio ambiente. Então, olha só, essa daqui dá um pouco de dúvida, né? Olha só. Esses movimentos têm aumentado a conscientização sobre como todas as organizações impactam, influenciam, interagem com a sociedade. Não, tenha, não tem nada a ver como as partes envolvidas devem, né, devem seguir uma orientação semelhante. Então, essa dá fora também e a letra B que é a resposta correta vamos ver então olha só uma governança forte sobre ESG como uma governança efetiva em geral requer alinhamento entre os principais atores esse play é os atores né que eu posso dizer também como os agentes envolvidos então quando ele fala que ó você pode até pular e eu tenho falado isso nas minhas nas minhas aulas olha só eu vou apagar tudo para essa bagunça aqui Uh, repara que você tem aqui um travessão, esse travessão aqui está nos dando a ideia de que isso é um aposto. Tá? O fato de ser um aposto mostra que você pode pular. O que é um aposto? Né? Aposto é uma, é uma informação extra, é uma informação extra que, que mostra para você. É um elemento a mais para te ajudar a entender o texto. Na minha opinião, ele só funhanha você porque ele quebra a sua linha de raciocínio. E por que ele. Como é que eu posso provar que ele quebra a sua linha de raciocínio? Porque se você pular, você não ler aquilo que está entre, entre travessões, você consegue, sim senhor, você consegue, sim, senhora, ter uma, ter uma, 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 uma informação completa. Repara só, eu vou, eu vou agora colocar em marca texto verde. Eu vou pular a parte em amarelo. Uma governança forte sobre o ESG requer um alinhamento entre, as, entre os principais atores. Né, os entes principais agentes. Ou seja, uma governança, tá? que aqui, é, no caso aqui seria, aqui em cima é, é a administração. Governança e administração são similares, para mim é a mesma coisa, mas dizem que tem diferenças. Tá? Então, olha só, ele quer saber se as partes envolvidas em uma administração, uma governança, devem seguir uma orientação semelhante. E aí ele fala, né, é uma governança forte, agora em, em verde, que eu estou aí no, no item B, em verde uma governança forte sobre o ESG requer alinhamento dos principais fatores, atores ou agentes. E depois entre amarelo, como uma governança efetiva em geral, esta parte em amarelo está lá somente para fazer o quê? Para te deixar zoado de cabeça, tá bom? Vamos lá então, então olha só, eu vou agora passar para você um spoiler da nossa próxima aula, da nossa próxima aula não? É, é da nossa próxima, da nossa, do nosso próximo Próximo, próximo texto, tá? Amanhã faremos também uma, faremos também uma uma, uma aula também com uh, Blind Ants. Aliás, eu queria que você escrevesse no chat, o que, que você acha? Qual que é a sua percepção com relação a essas questões que eu estou passando para você? Essas daqui são mais difíceis. Mas eu queria que, se você puder me ajudar a, ori a me orientar, é o seguinte: Professor, eu fico perdido, eu fico perdida porque eu fico insegura por conta do texto, que não tem o texto. Ó, oh, professor, eu tenho problema com vocabulário. Por favor, mande para mim aqui no chat, ou se você preferir, você pode mandar para mim no aonde? No meu, no meu, no meu, no meu uh, WhatsApp 011 96448 6999, pode mandar para mim. Manda um print dessa tela aqui. Manda um print dessa tela aqui para eu saber que você está estudando, tá? Então 964486999, me avisa como é que está o seu sentimento, como é que é a sua percepção com relação, com relação a esse tipo de exercício, se você me falar assim, olha, eu fico extremamente incomodada, você incomodado, incomodada, você é normal, porque é muito estranho você fazer isso. Mas eu queria saber quais são os seus principais problemas com relação a esse tipo de pergunta, tá? E aqui nós temos a pergunta que será feita amanhã, que será feita amanhã, começaremos amanhã com essa pergunta, tá? Outra pergunta que nós faremos também, só que eu tenho que pular aqui, porque senão eu vou, eu vou mostrar para você a resposta, será essa daqui? Então essas duas perguntas começaremos começaremos a aula de amanhã. Então deixa eu ver se tem mais alguma? Aqui não lembro se tem mais alguma. Pera, tive porque não agora não, tá? Então amanhã teremos essa pergunta aqui, vai essa pergunta aqui, essa pergunta aqui. Faz um print de tela e, e faz aí uma tira uma foto dessa pergunta e faz aí virar um papel de parede do seu celular, tá? E agora e agora Faz também essa daqui, essa, essa outra aqui também, né? E aproveita e já manda um zap para mim, tá? Essas duas serão as perguntas que nós iniciaremos amanhã a nossa aula, perfeito? Queria agradecer a sua presença, eu vou agora comer, vou almoçar um nhoque agora bolognese. Vocês gostam de nhoque? São servidos um nhoque bolognese com alguns medalhões aí de bisteca de porco, tá? Eu estou tentando parar de comer animal, mas eu não consigo. Forte abraço para vocês, nós aqui do Gran Curso Online queremos ver o seu nome na lista de aprovados, da mesma forma que nós queremos ver o seu nome na lista, de né, o nosso nome na lista do seu churrasco. E marca para mim aqui, o que vocês estão achando? Alguém já mandou aqui, ó. Obrigado. Bastante úteis as questões brilhantes professor. Obrigado, Cláudio Silva, é muito bom saber. E eu quero também saber é, quais são as suas dificuldades. Manda para mim pelo zap, tá aqui, ó. Manda para mim pelo zap. Fala, professor, o que mais me me deixa cabreiro são os vocábulos as palavras novas e assim por diante tá eu acho eu acho esse tipo de eu acho esse tipo de aula eu acho esse tipo de, de preparação excelente só para ter uma ideia em 2005 2006 eu tinha uma sala de aula está está como é como é eu tinha uma sala de aula eu tinha uma sala de aula, uma sala de aula uh, e uma vez eu, eu teve o, o a prova do ICMS de São Paulo e tinha um aluno novo lá um, um aluno novo era um cara já com seus quase era cinquenta quarenta e poucos anos cinquentão, é, não era um mocinho, e ele depois ele voltou e falou assim, professor, continua a prova de do ICMS é insana. Você não tem tempo para responder as questões. Eu falei, eu sei. E não é de inglês, são todas. Então ele falou assim, continua com esses blind entries isso há 17 anos, tá? 17 anos atrás. Continua com esses blind entries porque isso salva muita gente. Então, obviamente que você precisa de vocabulário, mas você precisa também ter esse faro de detetive e não deixar de ler os textos que a gente faz aqui, tá bom? forte abraço, a gente se vê amanhã. Valeu. Ah, oito e meia da manhã, eu estou amanhã também dando também questões de gramática. Eu estou fazendo uma gravação de manhã com, com, com provas de provas de de, de de concursos de prefeituras e de, de professores de inglês. Vale a pena. Tem muita tem, tem umas coisas difíceis lá, tá? Se você puder, assista. Oito e meia da manhã até as onze da manhã e depois no meio dia a gente se vê. Abraço.